conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, temos procurado juntos os caminhos para contribuir à superação do clima de violência existente em nossa sociedade. Não é nossa intenção sublinhar os aspectos negativos, mas ao alertarmos para algumas situações que precisam ser melhoradas, suscitar em nossa inteligência, na inteligência dos governantes, das pessoas que podem tomar decisões, passos a serem dados a fim de superarmos estas dificuldades existentes. A violência, ela precisa encontrar as suas causas, ou nós precisamos encontrar as causas dessa violência. Uma violência espalhada pelo mundo afora. Violência presente nos meios de comunicação e, como já lhes disse anteriormente, quando nós observamos a quantidade de filmes que exploram apenas este sentido da violência, é impressionante o que entra na cabeça das nossas crianças, adolescentes e jovens, e também nossa cabeça, de nós adultos, porque não façamos ilusão pensando que essas coisas não influenciam em nós, vão amortecendo a nossa consciência, a nossa sensibilidade. Mas eu observo com vocês, junto com o documento sobre o Ano da Paz, feito pela CNBB, algumas coisas que precisam ter a nossa atenção. A violência tem as mais variadas formas, física, psicológica, institucional, sexual, doméstica, entre outras. Superar as várias faces da violência é uma tarefa de todos. Pede o compromisso de cada cristão no enfrentamento das múltiplas formas de ofensa à dignidade que se expressam de várias formas em nosso tempo. Alguns indicadores nos ajudam a entender essas coisas. Mais de 58% da população brasileira, segundo dados do IBGE, no ano de 2011, e é bom lembrar que essas estatísticas elas são acumuladas pouco a pouco, e por isso que nós não temos hoje todas as estatísticas do ano de 2015, por exemplo. Mas em 2011, 58% da população tinha pelo menos um tipo de carência social. Atraso educacional, qualidade dos domicílios, acesso aos serviços básicos, acesso à seguridade social. Àquela época, 32,2% dos brasileiros não tinham acesso aos serviços básicos, água, esgoto, coleta de lixo, energia elétrica. Cerca de 4 milhões e 800 mil crianças até 14 anos estavam seriamente expostas a riscos de doenças por residirem em domicílios sem estruturas de saneamento básico ou em condições inapropriadas. 37,9% dos homens entre 18 e 24 anos deixaram a escola antes do tempo previsto, e a taxa de evasão escolar entre 18 e 24 anos era de 26,6%. E 24,8% dos brasileiros eram analfabetos. Segundo a Organização Mundial do Trabalho, entre 1995 e 2005, 17.983 pessoas foram libertadas em situação de trabalho escravo no Brasil. Em 2013, havia um déficit de 5,24 milhões de moradias em todo o país, o que correspondia a 10% do total de municípios. Tivemos muitos avanços sociais conquistados nos últimos anos no Brasil, no entanto, a desigualdade social ainda persiste e nos últimos tempos ela volta a aumentar. Acirra-se, então, a diferença muito grande entre camadas da população.
todos esses pontos acabam aumentando as condições para a violência em nossas cidades. Não se trata apenas da vontade das pessoas, mas das condições que levam as pessoas a agirem de uma forma que não era esperada. E se pensarmos na falta da formação nas famílias, da educação religiosa, da educação da fé em nossas famílias, aí as coisas vão se agravando cada vez mais. Sabemos que o sistema de justiça criminal brasileiro, polícias, Ministério Público, Justiça, sistema prisional, não tem respondido adequadamente ao recrudescimento e à sofisticação da criminalidade. Essas agências agem quase que exclusivamente de modo reativo, depois que a violência ou o crime já ocorreram. Num ambiente de insegurança e medo crescentes e baixa confiança nas instituições policiais e na justiça, soluções paliativas têm sido a resposta do poder público frente ao aumento da violência urbana e ao crime. Ao invés dos governos e a sociedade buscarem saídas na esfera pública e política, enfrentando as mazelas que emperram o sistema de justiça criminal, investindo no modelo preventivo de enfrentamento das múltiplas formas de violência e priorizando na agenda pública o tema da segurança, nós vemos a busca de soluções no âmbito privado, a indústria da segurança privada crescendo exponencialmente. Estudo realizado pelo IPEA aponta que em 10 anos a segurança privada cresceu 74% no Brasil. Mais uma vez, o poder econômico é que define quem é a potencial vítima e quem está mais protegido. Segurança pública é direito do cidadão. E que adianta ter boa escola, bons hospitais ou emprego se o cidadão corre o risco de morte cotidianamente? E aqui nós verificamos algo que eu já tenho escutado em nosso ambiente. Como as pessoas têm medo de sair depois de 5 horas da tarde da sua casa, como as pessoas têm um receio terrível de voltar, por exemplo, indo a uma missa às 7 horas da noite e voltar para casa. Os riscos vão aumentando e as pessoas ficam quase que aquarteladas, fechadas em suas famílias. A desarticulação dos sistemas de justiça e segurança pública explica, em boa medida, a impunidade e a morosidade que, por sua vez, geram na população a sensação de uma impotência diante da violência. A desesperança em relação às agências encarregadas da segurança mostra a necessidade de reformas nesse sistema. Dar novo conceito à segurança pública significa considerar que o centro dessa segurança é o cidadão. Entendida como bem público, a segurança deve preocupar com uma ordem democrática cidadã e justa, a permitir a convivência segura e pacífica entre todos os indivíduos, sem discriminações. O que acontece quando ocorre um crime de repercussão nacional? Parte da sociedade brasileira, e muitas vezes nós podemos nos incluir nesse tipo de reação, e as pessoas são capitaneadas por um discurso punitivo e vingativo. E aí todos clamam por leis muito fortes como uma solução definitiva para diminuir a criminalidade violenta e costumam chamar de tolerância zero. Percebe-se que o resultado desse tipo de medida pontual, a corroborar no recrudescimento do Estado penal, não apresenta um resultado satisfatório em termos de diminuição dos crimes, dado o aumento da criminalidade nas últimas 2 décadas. Do ponto de vista cristão, mesmo diante de um crime bárbaro, a solução não pode ser dada pelas vias da vingança. O Estado, é bom observar isso aqui, porque a todo momento nós encontramos pessoas que elogiam a violência
dos órgãos de segurança e quando se mata, quando se elimina bandidos para lá e para cá. O Estado não tem a prerrogativa da vingança e não pode ser tolerante e conivente com os chamados crimes de justiciamento. E de vez em quando nós vemos isso acontecendo por aí, quando a pessoa é linchada, é morta no meio da rua, como vimos recentemente, uma pessoa amarrada a um poste, e fica parecendo que nós estamos retornando ao tempo bárbaro. O resultado é a piora, porque as pessoas se tornam cada vez mais violentas e aqueles que quiseram linchar, justiciar alguma pessoa, depois, mais adiante, podem ser vítimas das mesmas coisas. Considerando-se que o indivíduo pode intimamente desejar vingança, o Estado, que deveria ser o mantenedor das conquistas da civilização, não pode ser vingativo e passional em seus atos. Não estamos justificando o fato das pessoas quererem vingar-se. Não. Elas, pela situação emocional, muitas vezes desejam essa vingança, o que não significa que isso esteja certo. Mas o fenômeno pode ocorrer e nós precisamos estar atentos a isso. Nós temos que ter cuidado com essas realidades. Muitas vezes a indignação que move as pessoas a desejarem aquele recrudescimento moral em ter momentos de comoção não é mobilizadora frente à violência e carnificinas generalizadas que cotidianamente ceifam milhares de vidas humanas prematuramente. Como nos lembra o Papa Francisco, o anseio de uma vida plena contém uma aspiração irreprimível de fraternidade, impelindo a comunhão com os outros, em quem não encontramos inimigos ou concorrentes, mas irmãos que devemos acolher e abraçar. É bom observar ainda que uma das formas mais contundentes de propagar e exaltar a sociedade violenta na atualidade se dá através da grande mídia. A onipresença, total presença da violência nos meios de comunicação, nos filmes e programas de televisão, de rádio, etc., estimula muito mais as ações violentas para a resolução de conflitos cotidianos do que atos pacíficos e de respeito aos outros e a si mesmo. Até programas que nós encontramos nos meios de comunicação que expõem, colocam ali pessoas que estão em litígios familiares e põem essas pessoas brigando na frente de uma câmera de televisão, não só com palavras, mas às vezes se levantando para agredirem-se mutuamente, e as pessoas ficam aplaudindo. E muita gente acha que ir para um meio de comunicação e ali travar uma briga, uma discussão violenta, às vezes pais com filhos, esposo e esposa, pessoas que se separaram, situações de uniões totalmente esdrúxulas, que se tornam uma verdadeira vergonha para a nossa sociedade. E este modelo gera a violência e faz com que ela aumente. Sabemos que Deus perguntará a cada um de nós como fez aquela pergunta a Caim: onde está o teu irmão? O que fizeste do teu irmão? Perigo ainda é a globalização da indiferença sobre a vida de tantas pessoas que são irmãos e irmãs nossos, o que pede que nós façamos um exame de consciência muito séria e nos tornemos artífices de uma globalização da solidariedade e da fraternidade, que possa devolver a esperança às pessoas e levá-las a retomar com coragem o caminho através dos problemas do nosso tempo e das novas perspectivas que este traz consigo e que Deus coloca exatamente em nossas mãos. Os desafios são muito grandes. Não temos o direito de fugir da responsabilidade que nos cabe. Queremos continuar a refletir buscando justamente essa proposta do Evangelho,
o Evangelho da Paz. E observo que essas reflexões que apresento a vocês têm a origem numa pergunta que uma pessoa me enviou. A violência está crescendo muito na sociedade. O que a Igreja pode fazer? E nós queremos buscar juntos essas respostas, ainda que sejam difíceis, ainda que o esforço seja muito exigente para todos nós, mas cabe-nos buscar as respostas. Continuaremos a conversar sobre o assunto, oferecendo esta oportunidade de aprofundar o assunto com seriedade, com dignidade, a fim de que nós contribuamos na melhoria do clima da sociedade. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã. Qual é a contribuição a ser oferecida pela Igreja na superação do clima de violência em que nos encontramos? Algumas pessoas trazem os problemas para o bispo. Alguém vem a mim e quer que eu resolva um problema de previdência social porque não está recebendo a sua pensão. Não está em minhas mãos resolver isso. Não tenho poder de governo, nem o poder de polícia. Quantas vezes nós chegamos, por exemplo, a um hospital para atender como bispo ou como sacerdote uma pessoa? Não é que nós encontremos todas aquelas facilidades e privilégios, às vezes dependemos de favores para chegar ao atendimento de uma pessoa, porque em alguns ambientes, não todos, os ambientes hospitalares, eu tenho experimentado dificuldades em alguns lugares, em outros lugares encontro realmente muita boa vontade. Porque aquela pessoa que está no hospital, ela tem direito à assistência do ministro religioso, da sua igreja, do seu grupo religioso. Então nós precisamos estar atentos a essas coisas, que eu não tenho o poder, porque o bispo falou, tudo vai se resolver e todas as portas vão se abrir. Não, nós vivemos num mundo que é pluralista, e muitas vezes temos que percorrer caminhos muito longos para chegar às soluções dos problemas. Como eu gostaria de ter, por exemplo, um banco de empregos para as pessoas e a quantidade de gente que nos procura e que procura a Igreja porque o quadro de desemprego está aumentando cada vez mais. E eu costumo responder de uma forma muito realista, muito simples. Veja, eu não sou como algumas classes de pessoas na sociedade que fazem promessa e acabam não cumprindo. Aquilo que nós temos a oferecer, então podemos colocar à disposição, mas o que não temos, não vamos enrolar as pessoas. Então, uma das formas de nós ajudarmos a melhorar o clima na sociedade é o compromisso com a verdade, com a sinceridade, com a retidão diante das pessoas. Vocês sabem muito bem, eu recebo muitas pessoas que nos mandam currículo vitae, a pessoa precisa do emprego, cartas que nós recebemos, aos montes, graças a Deus, porque a confiança que as pessoas têm na Igreja. No entanto, nós estamos juntos procurando as soluções, mas não as temos assim à mão para oferecer a todos diante do quadro que se complica, infelizmente, cada vez mais em nossa sociedade. Então, a Igreja já contribui quando ela tem um compromisso com a retidão, com a verdade, de não enganar as pessoas, não enrolá-las, para dizer, olha, as condições que nós temos hoje na sociedade são essas. Agora, por onde começar? Vocês sabem que a CNBB decidiu propor um ano da paz. Na Bíblia, o termo que traduz paz é shalom, uma palavra hebraica rica de significado. É usada no dia a dia como saudação e como despedida, exprimindo o desejo do bem completo e perfeito. Abrange o bem-estar, a abundância, a saúde, a prosperidade,
a verdadeira harmonia com Deus, com as pessoas e com a natureza. O uso que o Novo Testamento faz dessa palavra implica uma consequência prática. Quem conhece a paz deve promovê-la. Quem em Cristo sabe que foi agraciado por aquele que há poucos dias ouvimos na liturgia é a nossa paz, deve se tornar um reconciliador, um homem ou uma mulher que constrói a paz. A partir daí podemos fazer uma pergunta: o que é a paz? Ela é muito mais do que a ausência de conflitos. Muitas vezes as pessoas pensam que a paz seria o deserto. A gente quer criar um deserto pensando que ali então todo mundo vai ficar calado e chega a paz. A dura realidade da violência, da injustiça, dos sofrimentos causados por relações sociais e econômicas que se desviam do bem comum provoca um desejo ainda mais intenso da paz. Temos esse desejo da paz. Mais que isso, apela à nossa consciência e à responsabilidade de todos. Faz sentir o imperativo da paz e provoca a decisão que nós queremos convidar todas as pessoas a dizerem: eu sou da paz. Se você entra no site da CNBB, tem o logo do Ano da Paz, muito bonito: eu sou da paz. O convite é que todos nós sejamos da paz. Mais que isso, essa consciência e essa responsabilidade pede uma decisão do coração de cada um de nós. Todas as pessoas de boa vontade podem dizer isso, apoiadas na sua capacidade de distinguir o bem do mal, a percepção do dever a ser cumprido, a busca da própria consciência, o desejo de fazer o bem e evitar o mal. A fé cristã, por sua vez, acrescenta motivos para que o compromisso com a paz seja assumido mais radicalmente. Mas ele começa nestas coisas muito simples. Quando você sai de casa, está no trânsito, entra dentro do ônibus, você vê uma fila nos meios de comunicação, por exemplo, nesse período, várias vezes eu passava e observava as pessoas que ali no São Brás estavam aguardando os meios de comunicação, os ônibus, para irem para o Mosqueiro, por exemplo, aquela fila imensa de gente. O que você pode fazer? Ajudar a preparar aquele tempo que você vai para um lazer, para um descanso no final de semana, contribuindo para que as pessoas não se agridam, para que as pessoas não se machuquem. Quando a gente começa a diminuir os palavrões, as palavras agressivas, e você passa pela rua e vê, por exemplo, discussões no trânsito, vê as pessoas buzinando intermitentemente com os outros, se agredindo, quando você vê uma autoridade policial que faz violência, ou alguém que reage negativamente diante de uma repressão de uma autoridade, a paz começa nesses gestos pequenos, como o judeu que diz Shalom, você está desejando a paz, nós também o fazemos, desejamos a paz. Por exemplo, quando nós participamos da Santa Missa, sempre nós asseguramos essa paz, a comunhão uns com os outros, antes de nos alimentarmos de Jesus Eucaristia, aquele que é a nossa paz. Acreditar na paz, amar a verdade, fazer pequenos gestos. São passos que nós podemos fazer. Mas vamos adiante. É um dom e compromisso que faz a gente entender a paz à luz da fé cristã. Dom porque é graça, é uma bem-aventurança. Felizes os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Tudo isso remete àquele que nós ouvimos nesses dias, é a nossa paz, aquele que veio como portador do Evangelho da paz, que realiza essa paz em sua carne, com a doação amorosa que fez de si mesmo. A paz é dom, porque em última instância é o próprio Cristo, ele é a nossa paz. O anúncio profético dos tempos messiânicos apresentava a paz bem no centro de todas as realizações do Messias. O profeta Isaías,
por primeiro fala do Evangelho da Paz, como são belos os pés daqueles que evangelizam, que anunciam a paz. O futuro Messias é visto como o príncipe da paz. Para o profeta, a justiça e a atenção aos pobres fundamentam a paz, que se estende a toda a criação, a paz que é vista como fruto da justiça. O dom da paz é trazido pelo rei que entra na sua cidade cavalgando um jumento para dispensar todos os instrumentos de guerra. A sua palavra é paz para todas as nações. O que mostra que é importante, se queremos construir a paz, voltar-nos para Deus, voltar-nos para aquele nosso Senhor Jesus Cristo em quem nós acreditamos e que é a nossa paz. E podemos então dizer, o mundo, se não se encontra com Deus, não vai encontrar a paz. O que pode ocorrer é um pouco de controle do relacionamento entre as pessoas, mas a paz verdadeira, sem Deus, ela não chega. Mas a paz é também um compromisso, porque ela pede uma resposta pessoal e cada um de nós vai ouvir a palavra do apóstolo São Paulo: reine em vossos corações a paz de Cristo. O assunto ainda será objeto de reflexão para todos nós nos próximos dias. Eu conto com a resposta de cada um, de cada uma, para que nós efetivamente saibamos contribuir a fim de que o nosso mundo seja melhor, seja pacificado. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.